Olá pessoal, professor Celso aqui do canal Um Geógrafo no Mundo. Hoje eu estou aqui no bairro Palermo, na estação 3 de fevereiro, para pegar aqui o trem para ir em direção à cidade de Tigre. A cidade de Tigre fica aqui cerca de mais ou menos 30 quilômetros aqui de Buenos Aires. Pessoal, essa é a linha ali, ó. Vou mostrar para vocês ali, ó. Destino Mitre ali, ó. Nós vamos pegar. O nosso vai partir cerca de 27 minutos. Tá bom? Essa aqui, ó.